Salve, salve galera! E aí, tudo certo? Seguinte, mais um videozinho de workshop aí pra vocês. Dessa vez é um dos meus modos favoritos do jogo, que é o de terceira pessoa. Então espero que vocês gostem, o código já tá aí na tela e solta aí. Perca a batalha.
meteoro! Achatado! Dois abates restantes. O dia está ótimo.